A semana começou no Parlamento Estadual com o curso ofertado pela Escola do Legislativo, com o objetivo de capacitar servidores sobre a ampliação da Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais. Tema cada vez mais relevante nos dias atuais. A importância desse curso é para que os servidores sejam capacitados, conheçam a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, que ela tem uma intersecção com outras legislações aqui da Assembleia, né, que são utilizadas aqui, por exemplo, a Lei de Acesso à Informação, e a gente está nesse momento de fazer a capacitação dos servidores para que todos conheçam a legislação e apliquem no dia a dia nas suas atividades. Na terça-feira, durante a sessão ordinária, os parlamentares parabenizaram e ressaltaram a valorização dos professores, lembrando o 15 de outubro. Ser professor é tão mais difícil do que ser médico, do que ser engenheiro, do que ser advogado. Mas apenas um quarto da sociedade brasileira acredita que o professor é valorizado. E nesse dia, 15 de outubro, a gente tem que pugnar pela valorização. Dos nossos mestres. A quarta-feira foi marcada pela eleição da deputada Ana do Gás para a quarta vice-presidência da mesa diretora da Assembleia Legislativa. Quero agradecer aos nossos colegas deputados e deputadas aqui que deram voto sim para que eu venha compor a quarta vice-presidente desta casa e poder representar cada vez mais a nós, mulheres maranhenses, né? Quarta-feira teve ainda a reunião da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania. Que, entre as várias matérias votadas, teve o parecer favorável à volta do programa Maranhão Juros Zero. Imagina você tirar um financiamento no banco e pagar apenas o capital e o governo do estado vai pagar os juros. É um grande empurrão que o governo do Maranhão dá para os pequenos empresários do nosso estado. Na quarta, ainda tivemos a reunião da Frente Parlamentar em Defesa da Cultura e da Economia Criativa onde esteve em discussão o Plano Estadual de Cultura. Em 10 anos ele precisava ser revisto, exatamente esse ano, para a gente então reescrever um outro plano, talvez com metas menos ousadas, mais perto da realidade e que possam impactar mais a vida das pessoas. Na quinta-feira, durante a sessão ordinária, entre os assuntos abordados, um tema de grande relevância que aflinge milhares de famílias maranhenses foi trazido pelo deputado Eric Costa. Os altos custos pagos com veículos apreendidos.